Módulo 5, que é o último módulo. É o módulo mais rápido, mais tranquilo, porque refere-se somente à questão de vigência de contrato, prorrogação e vigência contratual. Nenhuma alteração significativa foi feita na instrução normativa para prorrogação de contrato. Ela simplesmente criou uma situação nova, ela liberou alguns contratos da questão de vigência, atendimento ao prazo de 60 meses, mas a questão prorrogação e vigência contratual continua muito ligada ainda a questões de prestação do serviço, qualidade da prestação do serviço e, portanto, interesse da administração. O que, que diz a instrução normativa sobre vigência e prorrogação contratual? Primeiro, né? Regras do anexo 9 da instrução normativa. Então ali está regulamentado tudo que é necessário para se prorrogar um contrato. O que, que a gente está trazendo? O que, que nós estamos apresentando aqui? A regra geral. Então a primeira regra da fiscalidade, da prorrogação, da vigência de um contrato, é que a vigência desse contrato está adstrita à questão orçamentária. O que significa isso? Significa dizer que um contrato ele tem uma vigência de 12 meses, podendo ser prorrogado por mais 12 meses. Ou que um contrato tem uma vigência de 24 meses, podendo ser prorrogado por mais 24 meses, mais 16. O que a IN traz? Qual é a ideia dessa normativa hoje? Que a regra é de vigência contratual conforme certificação orçamentária, que só pode ser dada de 12 em 12 meses. Essa é a regra orçamentária da administração. Então, eu só consigo dizer que eu tenho recurso orçamentário para determinado contrato por 12 meses, mesmo que esse contrato tenha um prazo superior a esses 12 meses de vigência. O cuidado que eu tenho que ter hoje é, se eu assinar um contrato, se eu celebrar um contrato com um prazo de vigência superior a 12 meses, a cada período de 12, eu preciso solicitar a certificação orçamentária, porque essa é a minha limitação. Por isso a regra, por isso o normal é se assinar contratos com prazos de vigência de 12 meses, em função do crédito orçamentário que a gente pode conceder. Novidade que a IN trouxe, que já vinha sendo aplicada, a Advocacia Geral da União tem algumas orientações normativas sobre isso, é a questão do prazo indeterminado, da possibilidade de se assinar contratos por prazo indeterminado. O que são prazos indeterminados? São aqueles contratos que não estão limitados a 60 meses. Não são contratos que não têm prazo. Eles possuem prazo, mas eles não respeitam o limite de 60 meses. Isso significa contratos de prazos indeterminados, que agora é uma realidade e podem ser feitas. Mas em algumas situações. Essa situação pode ser feita em contratos que envolvam energia elétrica, tratamento de água e esgoto e ainda as questões do correio, né? Da empresa brasileira de Correios e Telégrafos, mas aqui voltado à questão de correspondência, né? Que ainda o correio, né, tem um monopólio sobre isso. Nos outros serviços ele não tem mais um monopólio. E aí essa lista, a Advocacia Geral da União colocou, né, adicionou ainda a locação de imóvel. Então, nesses quatro objetos que a gente falou, energia elétrica, água e esgoto, correspondência e locação de imóvel, nós podemos realizar contratos de 12 meses, de 24 meses, 60 meses, indiferente, sempre com a informação orçamentária de 12 em 12 meses, mas que podem exceder aos 60 meses limitados pelo artigo 57 da 8666. Isso significa prazo indeterminado. Não contratos sem prazos. Todos os contratos administrativos, eles começam e terminam em determinadas datas. Nessas quatro situações, eles começam e terminam, mas podem ser prorrogados além dos 60 meses limitados da lei 8666. Tá? Esse é o cuidado que eu tenho. Nessas situações, por quê? Porque hoje os contratos de locações são normalmente contratos em que a administração fica mais de 60 meses, mais de 5 anos naquele local. Então, a cada 5 anos, seria necessário fazer uma nova contratação, um custo bastante alto. Questão de energia elétrica, nós temos um fornecedor exclusivo, normalmente, em cada cidade, em cada estado. Né? O correio é só ele, tratamento de água, mesmo tratamento, normalmente é um,
um único fornecedor, uma única empresa que faz isso. Então, nessas situações, foi concedida a possibilidade de se fazer contratos há mais de 60 meses, certo? Outra novidade que a IN trouxe, isso sim é uma novidade bastante, bastante interessante e bastante importante até, dos contratos de escopo. O que são contratos de escopo? São aqueles contratos que têm início, fim e não têm previsão de prorrogação. Tá? O exemplo mais tradicional disso são os contratos de engenharia, que o contrato tem uma data e um fim, tem uma vigência. Como é que funcionava até antes da Instrução Normativa 5? Esses contratos se começavam e muitas vezes a obra não terminava dentro do contrato, dentro daquela vigência estipulada. E por logo, pela regra, esse contrato não poderia ser prorrogado. Ele teria que ter a vigência iniciada e encerrada na mesma situação. Mas esses são contratos de escopo. Significa dizer que o objeto é mais importante do que a vigência. Significa dizer que é mais importante entregar o objeto do que respeitar a vigência contratual. Se por alguma eventualidade não foi possível realizar o serviço dentro da vigência, era dado prazo à empresa, então, resolver e entregar o objeto. O escopo é o mais importante. Por que a IN mudou nisso? Ela traz a possibilidade desses contratos de escopo serem prorrogados por uma única vez, excepcionalmente. Então, fiz um contrato de engenharia, previsão de 18 meses, não foi possível realizar o serviço em 18 meses. Bom, é um contrato de escopo, então esse contrato foi dado a possibilidade de fazer uma única prorrogação, mas por um período indiferente ao período assinado, ao período da vigência inicial. Se é prorrogado esse contrato pelo prazo necessário para realizar a obra. Então, se eu fiz um contrato de 18 meses, em 18 meses não foi possível terminar a obra, excepcionalmente eu poderia prorrogar esse contrato. Vamos imaginar que eu precise de mais 2, 3 meses para terminar o serviço. Então eu vou e faço uma prorrogação por mais 4 meses, por exemplo. Significa dizer que eu estou prorrogando por um período diferente ao contratado, mas é o período suficiente para que eu consiga receber, para que eu dê oportunidade para a empresa que ela efetivamente termine o serviço ao qual ela foi contratada. Uma única vez. E aí o cuidado que nós temos que ter é que no momento que a gente decidir e determinar esse período novo que será concedido à empresa, a gente terá certeza de que ela irá, então, resolver, ela irá entregar o objeto para a gente conforme determinado naquele novo prazo estipulado. Tá? Nas questões de serviços continuados, a regra continua sendo a mesma. A cada 12 meses, o contrato pode ser prorrogado, limitado a 60 meses. Excepcionalmente, poderá chegar a 72, mas isso são as exceções muito grandes. A regra é, serviço continuado, ele poderá ser prorrogado a cada 12 meses. E aí nós precisamos verificar o que é necessário para prorrogar esse contrato. Então, isso a Instrução Normativa também traz hoje, as necessidades que devem ser demonstradas no processo para que então eu possa prorrogar um contrato de serviço continuado. Primeira informação, né? Eu tenho que demonstrar no processo que esse serviço efetivamente é um serviço de natureza continuada. Certo? Eu preciso mostrar que aquele meu objeto é um serviço de natureza continuada. Tenho que ter um relatório que fale sobre a execução desse contrato durante esse período. Aqui a gente pode dizer que esse relatório nada mais é do que a entrega das avaliações mensais, dos documentos que hoje são chamados de recebimento provisório. Então, ali eu tenho, tá, um relatório dizendo sobre a prestação de serviço, se ele foi prestado de forma regular, se a prestação do serviço se deu de forma satisfatória. Então, isso também deve fazer parte do meu processo, dos documentos a serem demonstrados para prorrogar esse contrato. Justificativo e motivo por escrito de que a administração mantém o interesse em prorrogar esse contrato. Então, provavelmente, ou certamente, essa justificativa, ela estará embasada na questão do relatório mensal. O que é diferente, o que é novo para nós, é que tem que ter um motivo por escrito, por interesse da administração. E aqui a gente costuma dizer que não é só um documento dizendo tenho interesse. Não, tem que dizer que eu tenho interesse e o porquê eu tenho interesse. Demonstrar qual é o interesse da administração em manter esse contrato, em continuar com esta prestação do serviço. Está muito voltado à questão do relatório. Tá?
mas são dois documentos que a gente precisa incluir no nosso contrato para prorrogação contratual. Ainda, verificar se o valor do contrato permanece economicamente vantajoso para a administração. Aqui nós temos que prestar atenção no seguinte: existe uma diferença entre economicamente vantajoso e financeiramente vantajoso. Tá? Nós estamos falando da questão econômica, ou seja, a gente não deve levar em consideração somente o valor financeiro do contrato, mas sim toda a situação que seria necessária para, não entendendo, não querendo prorrogar esse contrato, por entender que ele não é economicamente vantajoso, seria mais barato para a administração realizar um novo procedimento licitatório. E aí ter a certeza que iria se conseguir uma redução econômica. E aí, claro, passa por uma redução de valor também. Então nós temos que fazer uma análise do todo de um contrato, desde a possibilidade de uma nova contratação até um possível. Isso depende muito de órgão para órgão. Né? Quanto tempo levaria-se para realizar um novo procedimento licitatório? Trazendo a instrução normativa 5, necessidade de estudos preliminares, de gestão de risco, de confecção de termo de referência, editais, análise digital, realização do certame licitatório, assinatura do contrato. Então, todo esse prazo seria necessário fazer um levantamento, verificar o tempo necessário para isso, e aí realizar essa consulta à empresa dentro de um período que, se nós tivermos uma resposta negativa, a gente consegue realizar um novo procedimento. Mas tem que estar fisicamente comprovado no processo a manifestação da empresa, que sim, que ela tem o direito, que ela tem a intenção e que ela quer continuar com esse contrato. Né? E aí as questões habilitatórias. Né? Novidade que a IN traz, condições iniciais de habilitação. O que nos leva a imaginar que em toda a prorrogação contratual, a documentação a ser exigida é a mesma documentação que foi exigida no momento da assinatura do contrato, no momento da realização da licitação. Então não seriam só, como a gente estava acostumado a fazer, a apresentação da 102 negativa de débito. Hoje não. Pelo que nós estamos entendendo, para prorrogar um contrato, eu tenho que buscar no edital da licitação quais foram os documentos exigidos para a habilitação e esses mesmos documentos deverão ser exigidos a cada prorrogação contratual. Estando ali, a gente então prorroga o contrato. A mudança que a IN faz, né? Excepcionalmente, esses contratos de 60 meses podem ser prorrogados por mais 12 meses, por até mais 12 meses. Isso é uma excepcionalidade, né? Não é algo fácil de realizar, porque nós temos que comprovar isso e muitas vezes isso demonstra uma falta de planejamento. Não que ocorra sempre, mas por que que eu tenho um contrato que duraria 60 meses, eu sabendo que esse contrato iria terminar, porque eu iria solicitar a prorrogação desse contrato por mais 12 meses excepcionalmente? Porque eu não fiz um planejamento suficiente para em 60 meses realizar um novo procedimento licitatório? Então, cuidado, mas é possível fazer isso, né? E a alteração também que a IN trouxe na comprovação dessa vantajosidade econômica. Que normalmente, embora não seja só isso, se faz uma pesquisa de mercado, se vai ao mercado, verifica quanto está custando o preço no mercado e esse valor faz um comparativo com o valor do nosso contrato. O que a instrução normativa faz diferente? Que os contratos de dedicação exclusiva de mão de obra, e aqui eu vou grifar, contratos com dedicação exclusiva de mão de obra, eles não necessitam de pesquisa ao mercado para valor, desde que eu comprove que o reequilíbrio realizado por esse contrato foram reequilíbrios pré-determinados, ou seja, aplicação de convenções coletivas de trabalho ou aplicações diretas de índices para os insumos desse contrato. O que entende a administração? Se eu tenho um contrato que foi feito uma licitação, foi realizado um pregão, uma tomada de preço, uma concorrência, indiferente da modalidade, e esse valor foi o menor dos valores na licitação, dos valores durante o certame, esse contrato, se foi reequilibrado somente com a aplicação de uma convenção coletiva de trabalho ou de uma aplicação de um índice setorial, significa dizer que todos os outros processos, todas as outras propostas tiveram a mesma forma de reequilíbrio, ou seja, o mercado todo ele
se reequilibrou da mesma forma. Como esse preço já era o mais baixo, já era o menor no momento da licitação, ele continuará sendo o menor. Então, nesta situação, eu não preciso realizar a pesquisa de mercado. Eu comprovo algumas outras situações econômicas, mas eu não preciso da questão financeira. Eu simplesmente informo que ele foi reajustado através de uma convenção coletiva ou através de um índice pré-determinado. Demonstro no processo, então estou dispensado disso. Mais uma vez grifando, para os contratos de dedicação exclusiva de mão de obra, contratos que envolvam terceirização de serviço com serviço residente, com o terceirizado trabalhando dentro da administração. Isso traz uma vantagem, traz uma velocidade aos nossos processos de prorrogação. O cuidado aqui nós temos que ter hoje está mais voltado a interesse. Se a administração tem interesse e se a empresa tem interesse. São os prazos que nós precisamos levar em consideração para iniciar os nossos procedimentos de prorrogação da vigência contratual. Hoje, na Advocacia Geral da União, nós estamos iniciando os procedimentos com 180 dias da data do vencimento. Por quê? Se nós tivermos uma negativa da administração ou da empresa, nós precisamos de um prazo de aproximadamente 100 dias para realizar um novo procedimento licitatório no novo regulamento apresentado. Então, nós alteramos um pouquinho. O que nós fazíamos antes em 90 dias, agora nós estamos fazendo em 100 dias. Cada um vai realizar, verificar quanto tempo ele necessita para um novo procedimento ou qual esse tempo é necessário para verificar se há interesse ou não em prorrogar seu contrato. E aí começar o seu trabalho apresentando aquelas todas situações. Vantajosidade econômica, interesse da administração, interesse da empresa, relatórios de prestação de serviço, demonstração que o serviço é continuado. E aí, com todas essas informações do processo, se faz a prorrogação da vigência desse contrato. É? Nos casos de vigilância e limpeza, nós ainda temos que levar em consideração a questão da portaria dos valores máximos determinados pelo Ministério do Planejamento. Então, nessa situação, nós ainda temos valores máximos a pagar de metro quadrado ou de posto, que deverão ser mais uma informação a constar no processo. Então, processo de limpeza, além de toda a documentação, a comprovação que o valor do metro quadrado do meu contrato está abaixo do valor do metro quadrado máximo determinado pela portaria do Ministério do Planejamento. E a questão de vigilância, se além de toda a documentação, se o valor pago pelo posto está inferior ao valor determinado máximo pela portaria do Ministério do Planejamento. Então, nessas duas situações, nós temos a questão da vantajosidade econômica ainda em cima de um valor máximo de portaria. Fora, acima desses valores, a gente já pressupõe que não pode ser feita a prorrogação, né? Deverá ser começado um novo procedimento licitatório para isso ou uma negociação direta com a empresa para a redução desse valor para que ela venha aos valores determinado nessa portaria como valor máximo, certo? E para terminar, o que não pode ser prorrogado? Quando o contrato não pode ser prorrogado? Bom, uma questão muito simples. Questão de limpeza e portaria, quando o valor estiver acima. Né? Perdão, limpeza e vigilância, quando o valor estiver acima dos valores máximos que a portaria do Ministério do Planejamento determina. Nessa situação, não posso prorrogar o contrato. Terei que negociar com a empresa, tentar baixar o valor para prorrogar esse contrato. Essa é uma situação. Tá? E ainda, quando em algum outro momento, algum dos outros motivos anteriores não forem contemplados pela pesquisa, pelas informações necessárias. Né? Se a empresa não tiver interesse, se a administração não tiver interesse, se eu não conseguir comprovar que os serviços foram prestados regularmente, se não há vantajosidade econômica em manter esse contrato, então aí nessas situações eu não posso prorrogar o contrato. E ainda, toda vez que a empresa estiver impedida ou suspensa de licitar, obviamente, esse contrato também não pode ser prorrogado. Terminamos aqui o nosso curso de capacitação de fiscalização de contratos. Uma instrução normativa 5 de 2017, que entrou em vigor em setembro de 2017, que alterou um pouquinho a nossa forma de fiscalizar o contrato, e o guia de fiscalização apresentado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Esses são os dois instrumentos que devem ser utilizados para fiscalizar os contratos aqui da universidade. Me parece
que as situações são bem tranquilas, desde que nós tenhamos o conhecimento prévio daquilo que nós precisamos fiscalizar, que a gente conheça o nosso contrato e que a gente conheça as nossas competências. Seguindo as orientações da instrução normativa, seguindo as orientações do Guia de Fiscalização da Universidade Federal e ainda tirando as dúvidas junto ao departamento específico para isso, a fiscalização do contrato me parece bem tranquila e bem fácil de ser fiscalizado. Cuidados específicos devem ser tomados, um contrato um pouquinho mais trabalhoso que o outro, né? Uma necessidade de uma atenção especial, uma dificuldade aqui, uma facilidade ali, mas tudo isso faz parte do dia a dia do fiscal do contrato. Tá, gente? Muito obrigado, termino aqui nossa capacitação de fiscalização.